mexer no meu caneco, eu fico transtornada. Uma vez o bofe mandou me deitar, ele já me ajeitou na posição. De dar carinho. Foi. Aí quando eu vi, eu quero me botar no lugar errado. Bicho, eu tava assim já. Pensando que eu ia quando chegou. Bicho, eu parecia aqueles gatos. Quando vai comer o boga do caralho de asa. Mas mulher, mas Viu? tu tem que ser moderna. Não, amigo. Eu não aguento não. Uma vara no meu caneco não.